vai, os caras estão pedalando nesse momento, com certeza eu estou sofrendo menos que eles, mas eles estão se divertindo muito mais do que eu nos 140 quilômetros, prioritariamente estradão, o que favorece o pessoal que está mais acostumado com estrada, o pessoal que é mais técnico tem alguma desvantagem. Vamos ver o que vai acontecer na etapa de hoje, até daqui um pouco. Já já teremos imagens do Rogerinho, não temos imagens ainda vídeo da Mati e da Vivi, mas como vocês podem perceber, as imagens já falam por si só. Aguardando as imagens tanto do Rogerinho quanto da Mati e da Vivi para saber um pouco como foi essa história do Paulão, o Zorba, o nosso quinteto de ouro. Quem tá aqui, participação especial. E aí, Peteco, o que você acha? Tchau. Tchau. É isso, até daqui um pouco. E calma aí que eu desliguei aqui, mas o Peteco tem um recado. Petequinho, qual que é o recado? Oi, tchau. Beijinho. Bom, estou aqui na loja de bike. Daqui a alguns dias, vídeo da nova Cervelo S5, outras bicicletas, S5. Mas agora é hora de escutarmos as histórias do senhor Rogerinho. Rogerinho, e aí, como foi a etapa de hoje? Paulão, Zorba, conta pra gente. E aí, galera, e aí, Samuca? Fazer um resumo rápido, porque eu não tenho nem forças pra falar. Não vou falar que foi difícil, não, porque isso daí eu vou ficar... Né? É difícil, todos os dias é muito difícil. Meu parceiro Paulão, um dos, ele anteontem ele só largou e parou para ir pro soro, que ele tava passando mal, vomitando, alguma coisa que ele tomou, comeu com alguma bactéria. Ontem ele já andou bem, já tinha recuperado, mas hoje ele estava mal também, estava até com diarreia, fez um pit stop no meio do caminho. Foi muito bruto para todo mundo, não foi só para a gente que foi difícil. A gente estava vendo todo mundo sofrendo. Todo mundo no finalzinho estava assim, não chegava, a gente cansou bastante. Hoje foi um dia desgastante e eu ontem, depois do banho, não passei a bendita pomada. Aquela pomadinha hoje eu já saí todo assado. Foram quase 8 horas de bunda assada no banco. Acho que tá até pregado no meu bibs aqui, né, Paulão? Na hora que eu chegar em casa, tirar, vai estar pregado, vai sair o couro. Muito quente. Eu tirei uma foto do meu Garmin, tava 104. Tá a foto aqui, eu vou pedir pro Samuca postar essa foto. É isso aí. Rogerinho, show de bola como sempre. A gente só tem que agradecer ao seu comprometimento de passar as informações. Paulão, cara, você é um monstro. Apesar de tudo que está acontecendo, dessas indisposições, você continua firme. O Zorba, que é de Brasília, os caras não se conheciam, como o Rogerinho tinha comentado, falta o entrosamento. Só que apesar dessa falta de entrosamento, os caras estão entrosados, eles estão conseguindo se virar ali para terminar bem, sem discussão, curtindo o desafio junto. Só para agradecer esses caras, esse lance de acompanhar o Brasil Ride através das pernas, do suor e dos olhos dessa galera, tá sendo bem bacana. Mati, Vivi, vocês tiveram um dia excepcional. Conta pra gente um pouco do que aconteceu por aí. E aí, galera do canal? Vídeo maluco aqui. Gente, eu sou o Juninho. Mostra o nosso staff. Eles são incríveis. Eu também quero aparecer. Olha os cabelos sedosos dela. Linda. Lavou os cabelos. Gente, é o seguinte, sem essas pessoas,
a gente não estaria tendo o descanso que a gente precisa, a tranquilidade que a gente precisa para simplesmente comer e pedalar. Está sendo muito fundamental. E hoje foi a quinta etapa. E a gente finalmente acertou a administração da nossa energia. Hoje foi uma etapa que a Viviane atacou na descida e... Você seguiu. Eu segui, não sei como, entendeu? Eu morri de medo, mas eu falei, é agora ou nunca. E daí fomos, encontramos as espanholas, que são as líderes, e tinham saído um pouco na frente, fizemos a prova juntas, e daí no final, basicamente, o que aconteceu foi que a gente sprintou e elas não responderam, porque elas foram parceiras, que a gente, entendeu, fez uma parceria ali no meio da prova que foi muito legal. Que a gente acelerou pra caramba, a gente tava na frente, essa daqui botou um passo meia hora na frente, puxando o pelotão de 7 duplas, e aí no final eu ressuscitei, né? É, foi o máximo. Então a gente ganhou a etapa, basicamente o que aconteceu hoje foi isso. A gente ganhou uma etapa da Brasil Ride, a mais longa. Valeu! Como vocês perceberam, elas estão super felizes. Eu gostaria só de ressaltar alguns pontos importantes. Elas estão disputando pela classificação geral, competindo pela Cannondale. Então é super bacana o reconhecimento delas para a equipe que dá o apoio. Como elas disseram, a preocupação delas é pedalar, descansar, boa alimentação e ter um ótimo resultado. Outro aspecto de dentro da competição que é muito legal, no momento que elas falaram que elas assumiram a responsabilidade da etapa, a Mati ficou puxando boa parte do tempo, elas fizeram força. As espanholas, que são líderes, estavam no mesmo pelotão. Na chegada, além delas terem conduzido o grupo, elas atacaram. E as espanholas, elas não responderam como reconhecimento do esforço. Então, eu não diria que é fair play, é diferente. Isso não é fair play. Isso é o respeito de que elas só estavam ali naquela situação porque elas fizeram força. Então, esse respeito que acontece ali na disputa da classificação geral de uma etapa é super importante, porque eu tenho certeza que o dia que elas estiverem competindo e a situação for diferente, a Vivi e a Mati farão a mesma coisa. Eu fico imaginando, ganhar uma etapa na elite feminina do Brasil Ride deve ter um gostinho especial. E é bacana de ter acompanhado isso de perto. Olha essa imagem que a Mati mandou do Sherma chegando. A competição estava tão acirrada que ele estava com um pedaço, um graveto no rosto, na bochecha. Não sei se foi um tombo, se bateu. E ele nem percebeu. Aqui, galera. Pra dar uma esfriada no radiador, ó. Aí sim, hein? Caralhei. Fiquei até parado aqui. Estamos escoltando os líderes da categoria Nelore. Pegamos um estradão aqui com o vento contra. Agora vim para trás. O Paulão pegou a ponta. Estamos aqui ajudando a turma a continuar segurando essa camisa roxa de líder. Dá um oi, dá tchau. Tchau. A bateria do meu medidor de potência estragou. Acabou, né? Aí eu vou até, já tô na cidade, vou comprar uma. Teve um cara carregando uma bicicleta com a roda. Ele não tava com a roda quebrada, ele tava com os pedaços de ar, assim, preso no raio. Não, a roda, não era roda, eram alguns pedaços de aro presos no raio. Mas é isso aí, vamos ver aí o que vai virar. Estamos aqui, ó, já chegamos em frente à tenda da Specialized. Eu tava comentando com o Paulão, ano que vem a gente vai querer ir numa dessa daqui, né, Paulão? Mais fácil, bem, né? Mais fácil. Vamos ver se a gente vai numa e-bike. Isso daqui é show demais. Meu pai, quando foi me visitar lá nos Estados Unidos, eu peguei na loja de um amigo meu emprestado, essa da Specialized.
Eu andei naquilo, é maravilhoso. É isso aí.